Olá pessoal, tudo bom? Eu espero que vocês estejam muito bem. Aqui eu estou muito bem, graças a Deus. Espero também que vocês estejam aí se cuidando com bastante saúde, tá? Eu desejo de coração que vocês estejam bem e que tenha aí bastante paz e prosperidade para vocês também e ainda mais saúde, tá bom? Gente, eu trouxe aqui esse vídeo para vocês. Eu estava com muita vontade de gravar esse vídeo, vocês não têm a ideia. E desde abril eu estava me programando, eu estava estudando. Então, para quem não sabe, eu vou gravar hoje um vídeo de caligrafia para canhotos. Então, o que que eu fiz, gente? Como eu sou destra, eu não poderia passar uma informação para vocês que nem eu mesma sabia. Então, eu comecei a estudar, comecei a escrever com a mão esquerda, tá? E eu vou mostrar para vocês a evolução e vou tirar a dúvida de vocês e tudo que a dúvida que os canhotos, que as pessoas me passavam aí no comentário, agora sim eu vou responder para vocês, tá bom? Que eu comecei a fazer? Eu comecei a fazer o alfabeto com a mão esquerda e eu vou mostrar a evolução para vocês, tá? Aqui, gente, eu comecei o alfabeto dessa forma. Vou tirar essa folha daqui. Ó, caligrafia é isso mesmo, é rabiscar o caderno, tentar várias vezes. Então, aqui eu coloquei para vocês, ó, o que que eu comecei a fazer. Eu comecei a fazer o alfabeto, tá? Aqui eu fiz com a mão esquerda. E fui. Tava bonitinho. Depois eu comecei a fazer floreio também com a mão esquerda. Eu vou mostrar para vocês, tá? Para vocês verem como que eu fiz. E fui tentando fazer alguns floreios com a letra C, ficou meio estranho, tá? Mas eu acho que até deu. Depois eu fiz aqui, escrevendo com a mão direita, para eu poder ver como que ficaria aí. Eu percebi que deitada eu não ia conseguir. Novamente fiz o alfabeto, aí sim eu resolvi escrever. Então, a minha letra ficou dessa forma. Depois que eu comecei a escrever mesmo, ó, até coloquei no dia 28 de abril, treinando, tá? Aqui, eu não sei se porque foi aqui embaixo, nessa partinha de baixo é um pouquinho alta, a letra ficou não tão boa como essa aqui de cima, tá vendo? Saiu fora da linha aqui. E meu esposo é canhoto também, então eu peguei algumas dicas com ele, né? O que que eu fiz aqui também? Comecei aqui a mesma coisa, ó, no dia 28 de abril, treinando caligrafia, e eu comecei a fazer treino de exercícios, tá bom? Aí, novamente, eu comecei a fazer o alfabeto. Eu percebi que já deu uma melhorada aqui no alfabeto, tá? Depois que eu fiz o alfabeto, eu não só fiz aqui, tá? Porque esse caderno de caligrafia eu fiz também em outras folhas. Eu percebi que a minha letra já melhorou, e mesmo aqui embaixo. Olha a diferença que tá daqui, como daqui. Isso aqui é meu filho, viu, gente? Eu tava ajudando ele a treinar. Aí, peraí. Olha a diferença dessa letra aqui com essa daqui. Já deu uma boa melhora, né? Então, eu já fiquei feliz. Falei, nossa, tá melhorando. Aí, o que eu fiz? Eu fiz o alfabeto com a mão direita. Normal, para eu poder tirar a base de como tava ficando a minha letra. Que eu percebi? Eu percebi que a posição que eu gostei mais, que eu achei melhor minha letra, foi escrever em pé. Aqui eu escrevi só a metade, ó, como melhorar a caligrafia, coloquei fim, porque eu comecei o alfabeto, eu queria começar o alfabeto logo. Aí eu comecei o alfabeto aqui, ó. E já vi com lápis, já vi que eu melhorei bastante, tá? Aqui eu comecei a escrever um pouco mais rápido, porque eu queria colocar um pouco, mas não deu, gente. Quem é destro não tem jeito. Eu só fiz esse vídeo mesmo para poder mostrar para vocês que vocês terão capacidade de fazer todos os exercícios. Pessoas que são canhotas, todas vão conseguir fazer os exercícios que eu passei. Vocês estavam com dúvida, então eu fiz. Tá? Vou até mostrar os exercícios lá depois que eu fiz, vou fazer com vocês. Aqui eu usei uma outra caneta. Essa caneta que eu usei, gente, até queria passar para vocês. Eu não gostei de escrever com ela. Então acho que é uma dúvida também.
Como eu tenho dificuldade para escrever com a mão esquerda, eu usei essa caneta aqui também. Horrível, não gostei, porque essa caneta, como eu sempre falo, não desliza no papel. Então, a letra ficou... não ficou certinha, eu não gostei, tá? Então, com a caneta Bic, uma outra caneta, eu achei bem melhor. Eu fiz de lápis, tá bom? Aí, depois, eu fiz o alfabeto todo aqui, ó, com a mão esquerda. E olha que bonito que ficou. Ficou bem mais bonito. Aí, eu escrevi aqui com a mão direita, pra eu ter uma ideia de como ficou minha letra. Isso aqui, ó, eu só coloquei a data de quando eu comecei a treinar, mas eu já tava lá... até aqui, ó, eu não coloquei treinando, eu coloquei treinando, porque é metade só eu errei aqui, mas era só mesmo pra mostrar pra vocês como que a caligrafia ficou, ó, dessa forma. Então, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Depois, o que que eu fiz? Eu escrevi com a mão esquerda, aqui, olha só, aqui, ó, eu fui tentar escrever... jogando pro lado esquerdo. Não deu certo, gente. Então, a minha letra não melhorou mais depois disso. Eu comecei a escrever só assim. Só que depois eu fui melhorando ainda mais. Eu comecei a escrever mais em cima da linha, que é o que eu vou mostrar pra vocês agora. E aqui é como eu escrevo com a mão direita. É, os tipos de letra deitada, é, de forma deitada, né, itálica, e também em pé. E depois eu fiz aqui a minha letra normal, e depois eu fiz aqui escrevendo com a mão esquerda. Então, para vocês não terem dúvida, eu vou fazer aqui para vocês o que que eu fiz. Eu vou fazer o alfabeto. Uma outra coisa que eu também notei é que eu não consigo escrever com o caderno em pé, dessa forma aqui. Eu vou deixar ele assim para vocês. Não, ah, tá. Eu vou virar. Tá bom? Pra eu poder escrever. Eu não consigo escrever, a minha letra não fica tão boa. Então, eu vou começar aqui só pra vocês terem ideia, tá? Aqui é minha letra hoje. Aqui, ó, minha letra hoje de canhota. Comecei a fazer o alfabeto, tá? Não ficou uma letra linda, mas ficou uma letra bem visível. E também aqui, o intuito desse vídeo não é deixar minha letra bonita com a mão esquerda, não é. É tirar a dúvida de vocês se todos os exercícios que eu passei para vocês dão certo. Qual o melhor jeito para você treinar a caligrafia para canhotos, tá bom? Então, eu vou vir aqui, ó. Eu virei a folha dessa forma, o caderno, e comecei a fazer o alfabeto como eu ensino para vocês, ó. O A, o B, tudo letra cursiva, só que essa aqui é maiúsculo, ó. Então, minha letra não ficou feia. E vocês viram lá, desde o começo, como que ela era. Eu não sei se tá dando pra vocês verem, né? Mas aqui, ó, ó. O melhor jeito foi eu escrever em pé. Melhor maneira pra poder fazer o alfabeto foi escrever em pé. Eu não consigo fazer nem... virada para o lado esquerdo e nem para o lado direito. Eu falei bastante nesse vídeo que eu precisava de mostrar para vocês a minha evolução, tá bom? Então, se você aí pensa, ah, eu não vou conseguir, consegue. É só você tentar que você consegue. Ó, eu não vou colocar aqui o alfabeto inteiro para vocês, eu só tô colocando para vocês verem como que ficou minha letra. Depois eu escrevi uma frase. Ó, J... L, aí vocês vão pensar assim, ah, mas ela tá escrevendo uma letra cursiva normal. Aí tem aquela letra que eu passo pra vocês, que é a letra com floreio. Do mesmo jeitinho que eu ensino lá nos outros vídeos de letra cursiva inglesa, gente, vocês vão fazer do mesmo jeitinho com a mão esquerda. Ó, só que como eu falei pra vocês, eu não consigo fazer, não ficou muito boa essa aqui, então eu tento de novo, vocês vão tentar também. Ó, do mesmo jeito que eu faço lá, vocês vão fazer também, usando a mesma técnica. Ó, o B, aquele B bonito, sabe?
Eu tô errando aqui, porque é assim mesmo, não tem costume. Mas eu precisei de fazer esse vídeo, como eu sempre falo para vocês, para poder ajudar vocês que são canhotos, tirar dúvida e vocês saberem aí que dá para fazer sim todos os exercícios que eu passei com a mão esquerda. E assim, uma outra coisa que também, deixa eu só ver aqui, ó. Não vou fazer mais alfabeto, não. Eu vou começar a escrever. Vou escrever aqui, eu amo caligrafia, igualzinho a escrever. Escrevi. Vou pôr aqui, eu treinando caligrafia, tá bom? Então, eu vou escrever. Eu escrevo devagar mesmo, tá? Senão, não sai. E vocês também têm que treinar aí, vocês que são canhotos, vocês vão conseguir fazer bem melhor que eu. Porque vocês escrevem com a letra, com a mão esquerda, né? Ó, esse R aqui ficou estranho. Do mesmo jeito que eu faço, ó, o A, tudo com a mão direita, eu fiz com a mão esquerda. Aí, eu dou uma parada aqui, porque minha mão fica dura ainda, viu, gente? Não é fácil. Olha lá, eu treinando caligrafia. Até fazer um Czinho bonitinho aqui, ó. Tá? Eu até arrisco fazer alguns floreios. Porque dá, gente, é só treinar. Mas eu não consigo escrever deitado. Infelizmente, isso eu não consegui fazer. Minha letra fica um garrancho. Ó, letra F, ó. Então, assim, eu queria passar essa informação para vocês, porque é muito legal aí tirar dúvida das pessoas. Eu gosto, tá? Então, aqui, ó, olha só que legal. Eu não achei que a minha letra ficou feia. A minha letra aqui, hoje, a minha letra normal, eu sempre viro o caderno assim, mais ou menos uns 40 graus, viu, gente? Vai treinando assim também, que é muito bom para quem tem, quem gosta de letra mais inclinada. Então, aqui, ó, ó, minha letra hoje é dessa forma. Minha letra é dessa forma. Eu achei muito bonitinha desse jeito aqui também, tá? Muito legal. Então, é isso que eu queria trazer para vocês. Nos outros vídeos, no próximo vídeo, tá? Eu vou trazer para vocês os exercícios para as pessoas canhotas, para poder melhorar ainda mais a letra, tudo dentro daquele contexto, dentro de todos os vídeos que eu fiz. E dentro também daqueles exercícios que eu fiz, que muita gente me perguntou se servia também para canhoto. Então, eu digo que sim, serve. Então, treine bastante. Também vou trazer para vocês, ó, já até passo aqui. Aqui, estão vendo? Quando eu fui escrever, essa mola aqui do caderno, ela atrapalha bastante. Por isso que eu sempre faço assim com o caderno. Então, se você aí é canhoto e a mola do caderno atrapalha você, até passei isso pro meu esposo. Meu esposo achou muito legal, tá? Porque meu esposo, ele é canhoto. Só que ele escreve para não pegar em cima da mola ou para não passar a mão, que nem você vai escrever. Vai escrevendo, eu fui escrever, gente, pelo amor de Deus, aqui mancha tudo, ó, a mão. E vai escrever, vai passando por cima. Então, ele até passou para mim essa ideia de escrever com a mão dessa forma, ó. Escrever com a mão dessa forma, porque a letra fica aqui embaixo. E aí, até você chegar aqui embaixo, já secou. Só que eu não consegui escrever. Ficou muito estranho, eu não conseguia. Ó, eu não consigo nem posicionar direito, ó, tão vendo? Fica muito estranho. Até a letra fica até deitada, mas fica muito estranho. Então, o que que eu fiz? Eu fiz dessa forma, comecei a escrever desse jeito e em pé. Então, na hora que eu tô escrevendo lá, eu vou descendo, não vou passando por cima da letra,
Tão vendo, ó? Vou fazer o A aqui. O A pra vocês verem. A. Tão vendo, ó? Já foi pra lá. Eu vou fazer o B. Ó. Agora o C. O E. Então, é dessa forma aqui que eu comecei a treinar a caligrafia, tá bom? Eu vou passar pra vocês vários exercícios, estão vendo, ó? A minha mão vem pra cá, ó, e eu não tenho problema com esse arame do caderno, que atrapalha bastante. Então, o que que eu fiz? Só recapitulando, o caderno tá assim, eu viro dessa forma e vou escrevendo. Então, eu quero muito aí você, que é canhoto, saber se você gostou da ideia de escrever com o caderno dessa forma. Também quero saber se você escreve dessa forma, tá? Porque isso também vai ajudar muito aí as pessoas que também são canhotas e quer saber mesmo se resolve. Porque não adianta só eu falar, né? Tem que ser de uma pessoa já que já faz isso. Então, vai ser muito legal aí saber. Eu gostaria muito de saber, tá bom? Então, comenta aí, ó. Aqui, ó, vou escrever a frase agora. E não vou... Esse arame aqui não vai me atrapalhar. Ó. Vou escrever grande aqui, igual eu escrevi ali, ó. Eu... treinando caligrafia. Aqui o meu F ficou horrível, viu, gente? Porque eu perdi ali o foco. Às vezes a mão fica dura mesmo, é difícil, tá? Porque eu não sou canhota, eu sou destra. Mas a intenção aqui, como eu sempre falo pra vocês, não é aqui fazer um desafio escrevendo com a mão esquerda, nada disso. É fazer aqui a escrita para canhoto, para poder ajudar vocês que estão aí do outro lado, que são canhotos, que é isso a intenção dos meus vídeos. Assim como eu melhorei a minha letra, eu quero também que vocês melhorem, tá bom? Então, eu quero muito que vocês comentem aqui abaixo, vocês que são canhotos, o que que vocês acharam, as pessoas também que não são canhotas, que tem algum amigo... Convide o seu amigo também para ver esse vídeo, que eu vou gostar muito. Não esquece de dar uma curtida, senão o YouTube vai imaginar que você não gosta desse tipo de vídeo e não vai te notificar. E também não esquece de se inscrever e compartilha esse vídeo nas redes sociais, que eu vou adorar muito. Então, já já eu volto com mais vídeo para canhotos. Super beijo para vocês, fiquem com Deus!